Chegamos de novo na época em que todos os times estão cheios de esperança, querendo escrever uma história de sucesso. Este é o momento em que os jogadores estão mais animados para entrar em campo. Todo mundo quer começar com o pé direito. Olha, a festa aqui está fantástica. Se continuar assim, vai acabar ofuscando o próprio jogo. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Mira na batida! Caramba! Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Messi. Fernandes. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Bom, aí está o artilheiro, o campeão, o herói, enfim, tudo o que você quiser. Lionel Messi é inigualável. Na história do futebol, há provas de sobra de que esse baixinho é tudo isso e muito mais, hein? E somos felizes testemunhas de tudo isso, porque foram inúmeros jogos em que ele mostrou tudo que sabe e mais do que qualquer outro. Sim, sim, e o que se espera dele hoje é nada mais, nada menos do que uma atuação do mesmo nível ou até melhor, hein? Recebe Messi! Mandou a bola pro ataque! Exagerou na força, hein? Bola do goleirão. Di Maria pedindo a bola ali na frente. O passe não foi bom. Depou. Kimmich está subindo pela direita. O time ainda não chutou uma bolinha sequer no gol. Recebe Messi. Conseguiram roubar. Olha a bomba. Ficou com ele no rebote. Golaço! O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. Metade do gol vai para conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Então está aberto o placar. 1 a 0. Agora é administrar a vitória parcial e o pique da torcida. Di Maria. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Recebeu em boa posição. Tem muito espaço. Tagliafico. Estava ligado. É como tomar doce da boca de criança. Que beleza. Lá vem ele, pela esquerda. Lindo lance. Bola enfiada entre a marcação. Bateu pra frente. O Andres. Metida de bola ali pro companheiro. Fez o lançamento pra frente. O lance está parado, marcado impedimento. O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. Abriu, mandou dali mesmo! Havertz! Passe aberto na ponta. Olhou para o outro lado e mandou para lá. Tentou o passe. Recebeu em condições de avançar. Engatou ali a quinta marcha.
conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Tentou a jogada, mas ele mesmo já reconhece que não foi boa. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Depou. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Passe preciso. Chance para Miller. E ele chega para afastar o perigo. Passe fora do prumo, hein? Entramos nos acréscimos agora. Meteu ali pela direita. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Está terminado o primeiro tempo. Bom jogo até aqui, hein? Só um golzinho para contar a história. Mas pode sair mais. Os dois times podem tentar ser um pouco mais agressivos, buscar mais o gol. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo, fundamental na criação e na contenção, que está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. 1 a 0 é o placar por enquanto. Cambio en Argentina. Número 8. Lo reemplazará. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Belo passe, a chance promete. Boa intervenção do zagueiro. Tagliafico. Que belo passe. A Argentina voltou com mudanças. É uma boa forma de aproveitar as novas regras de substituição no futebol. Vamos ver como isso afeta a tática do time em geral. Vem o passe. Molina. Domínio de Depou. Molina. Recebe Messi. Molina. Molina é o melhor exemplo do que seria um zagueiro moderno. Tomou e saiu na boa. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor símbolo, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Bola em direção a Rummenig. Fez o passe. Verticaliza o jogo. A quantidade de espectadores de este partido foi de 70.987. O passe saiu ruim. Como diriam os franceses, quel bête. Que beleza. Di Maria. Molina. Bola fora de campo. A zaga afasta o perigo. Rummenig. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Molina. Deu o drible. Partiu com ela. Vem o cruzamento. Tagliafico. Belo controle de bola. Recebendo Di Maria. Olha só, que grande arrancada. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Lá vem a bola. Ele chegou por ali para limpar o lance.
Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. O time está em vantagem, muito bem, mas se continuar sem finalizar no segundo tempo, a coisa pode acabar ficando feia. Escapou da marcação. Olha a chance! Golaço! O jogo tá ficando legal. Será que vai ter mais gol? Outra lição de contra-golpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Chance para Rummenigge. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Messi. Será que passa? O Bandeira mandou seguir. E ele chega para cortar. Moukoko. Teve aí um probleminha de comunicação. A jogada foi toda descoordenada. Mandou uma bola enfiada. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Álvarez. Lá vem a batida. Para fazer até quem está em casa aplaudir de pé. Ele soltou uma cacetada na bola para marcar. Os caras tuitaram o passe e deu nisso. Erraram, levaram o contragolpe, hashtag gol marcado. Eles estão ganhando. Será que vão conseguir segurar o resultado? Fez o gol, maravilha. Agora precisa manter o controle do jogo. Não dá para relaxar ainda. Só depois do apito final. Agora é com Sané. Moukoko. Acabou com a festa do ataque. Meteu ali pela esquerda. Fim do jogo. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. Agora a opinião sobre o jogo é do meu guru, Mauro Betting. Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. É uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.